Acabamos de encostar aqui na cidade de Urucará, onde vai rolar o show hoje. Meu Deus do céu, esse cabelo tá duro. Vamos descer da lancha aqui agora. Bora! Bora! Fim de tarde maravilhoso, coisa linda. Deixa eu mostrar pra vocês. Minha bolsa, pegou? Carol pegou, né? Valeu, piloto. Bate aí. É nóis. Agradeço aí. Pegou minha bolsa, Carol? Vai antes, Carol. Segura um pouquinho. Vem, Carol. Segura, Hans. Quer que eu segure? Fala, galera. Boa tarde. Boa tudo tarde. Bem? O clima, pelo menos por onde a gente tem andado aqui na Amazonas, ele é úmido e quente. Então, assim, dá um choque, né, de realidade com que a gente está acostumada a viver nesses últimos dias. Então, algumas pessoas... Tô aqui me hidratando, tomei bastante água, já tô bem melhorzinha. Pelo menos isso, né? Dos mares, pelo menos pior. Urucará, vocês podem.